The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I think I just came. On this beat, had to go and get it in. Knock on your door, baby, come and let me in. I'm here to ride it out, so baby, settle. Aê, pessoal, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Olha o baraco d'água aqui, rapaz. Comecei. Tava lá vendo os stories da Lore, postei o último story. Vocês acreditam? Aí tá só aí, né? Mas vocês têm que ver. É bom que vocês ficam de cá, mas fica escuro, né? Não, fica nada, né, pessoal? Vocês não reparam, não, pô. Eu vou pôr as coisas no lugar que eu falei pra vocês. Olha mal o pacote aqui, que agora eu acho que é só de verde. Ai, acredito. Ai, não acredito. Verde eu tava precisando, viu, pessoal? Tanto que eu tenho dois consórcios com a Ana lá, né? Que vocês sabem que um eu pago. Aí, vou pedir tudo prêmio. Quero começar o ano e quero ver se não faço mais compra esse ano. A não ser de barbante. Já deixaram o joinha aí, pessoal? Então deixa o joinha aí pra tá me ajudando. Vocês viram? Ai, meu Deus, gente. Olha que coisa mais linda. A linha Bela Arte, 100 gramas. Ela me mandou uma tartaruguinha do ateliê dela pra me divulgar. Nem vou abrir muito, mas eu vou abrir pra mostrar pra vocês que aqui também eu divulgo. Quem quiser comprar, ó, prepara o print aí, pessoal. É, peço pra teu filho aí tirar um print aí pra você. O vídeo fica gravado, então vocês podem colocar pausa e tirar a hora que vocês quiserem. Ó, é uma tartaruguinha, olha que linda, ela não sabe tanto que eu amei. Vou copiar dela, que coisa mais linda. Olha que lindo, gente, é um chaveirinho, olha que linda. Não vou abrir aqui, que eu vou mostrar um crochê da Lu, ó. Lu crochê, tiro um print, eu não sei se vai ficar certo pra vocês, mas eu tiro uma foto e vou virar a câmera pra postar pra vocês. Aliás, eu vou virar agora. Aí eu já tirei um print, peço pra vocês não reparar. Então esse daqui ela me deu de brinde, pessoal. Que coisa mais linda. Olha aqui, gente, coloridinho. Olha que coisa linda, marrom e rosa. É, a Carlinha logo vai postar o meu também. Olha, que coisa mais linda, gente. Aqui tá o verde, só verde. Vamos ver agora. Nossa, tom de marrom. Aô, glória. Ai, não acredito que veio. Eu acho que é porcelana. Eu gostei muito pra fazer tapete. Vou fazer um pra mim pra final de ano. Ó, veio um só prêmio, o resto sem ser prêmio. É, multicola. Vários multicola, caravelos. Tem de 400 gramas e de 200. Tem muita coisa, pessoal. Muita mesmo. Ai, as cores. Mais cores exclusivas, gente. Porque eu já vi aqui, ó, bastante rosa exclusivo. Tem uns que eu não vejo no mercado mais não. Principal, gente, barroco com brilho. Esses eu não vou vender, não. Ó, aqui. Aqui, ó, tem laranja com brilho. Nossa. Ó, Sidney, lá de Vargem Grande do Sul. Um beijo pro senhor, eu não sei se ela acompanha aqui, mas eu vou dizer lá no canal do YouTube. Ela me deu um vermelho desses barrocos antigos com brilho. Vou mostrar pra vocês. Ela falou que não acha mais e eu achei, gente, várias cores, ó. Tem aqui que eu vi laranja. Aí veio bastante calé. Dois laranja com brilho, três, quatro com brilho. Gente, peguei todos. Ó, mais cor exclusiva. Esse daqui eu não peguei não, tá? Deixa eu ver mais algum com brilho aqui, ó. Tem o rosa, gente, o flor com brilho, meu Deus. Dois flor com brilho, deixa eu ver se veio mais. Dois flores com brilho. Eu acho que aqui no meio veio. Não, aqui já é barbante cor. Aqui, ó. O azul, que é o amuleto, também com brilho, veio. Viu, pessoal? Deixa eu ver aqui os outros. Os outros não. Aí é barbante normal com brilho, que eu gostei muito. É. Tem bastante aqui que eu vou vender, gente. E olha aqui, pessoal. Tantão que vai dar isso. Meu Deus do céu. Nunca vi tanta coisa. Olha o tanto de cola, gente, que eu já tinha colocado aqui, ó. Olha o tanto de cola. A cola eu vou tirar. Né? Vou deixar só os barrocos. Deixa eu dar uma abridinha aqui, né? Com a tesoura, que eu não sei onde eu pus. Que eu fiquei tão afobada, eu pus ela no lugar. Aê, Lu, você tá aprendendo. Viu, pessoal? Conselho 6. A gente que trabalha pra gente própria. Olha uma dica boa. Pegou uma coisa e põe no lugar. E mesmo assim, ó, eu acho bagunçado. Olha, ela passou bastante durex, ó, pra não vazar. Graças a Deus não vazou, não. Ó, gente, tem 3, 6, 9. Eu acho que vai. Eu acho que tem mais por aí, não sei. Vou ter que ver. Ainda deu pra fechar, ó. Deixa eu ver, gente, que ainda tem mal o pacote ali. E que pacote, hein, gente? Aqui que tá o ouro, ó. Vixe. Esse é o pacote maior. Ô, trem doido.
aqui, ó. Nossa, não tô conseguindo tirar, ó. Tá ruim, gente. Agora veio o meu Zorro, ó. Coisa mais linda. Olha, 3 raios de sol de 400 gramas. O cevada que eu tanto amo. O cevada veio mais 3, ó. É, ó. Tiffany 2. Veio esse lilás aqui, eu ouvi mais dele, ó. Veio 3. Cor exclusiva, ó. 2 azul com brilho, pessoal, ó. 3 azul com brilho, mais que eu vi por aí, 4. Que top, gente. Top, top, top. O que vocês acham? E aqui, ó, eu vou tirar esses multicolos que caiu ali do buraco, que tava solto. Vou colocar aqui, ó. Ó, pessoal, 3. Olha quantos pacotes de barroco. Fala se não é uma mega compra, pessoal. Fala se não é uma super compra. Olha o brinde que ela me deu. Vou colocar aqui, ó, tudo virado, tampando as propagandas, né? Porque tem que respeitar os barbantes prediletos. Vou virar aqui e dar um jeito de não mostrar. Aí, ó, esse não vai mostrar. Mas esse de baixo aqui, ó, eu tampo aqui um pouquinho. É, gente, é só pra... Todo mundo sabe que é barroco, mas menos mostrar, melhor. Olha lá, ela acabou de me mandar tudo que eu comprei. Uhum. Não, já quero... Não, é esse mesmo. Já quero te agradecer, viu? Te agradecer muito pelo brinde que você me mandou. Acabei de ver. É uma tartaruguinha. E também um 3 da Bela... Da Bela Arte, né? Que é o pinguim. Quero te agradecer muito, viu? Eu amei. Amei mesmo. Deus te abençoe grandemente. Eu lembro, eu tirei os barrocos, tirei do Marcelo Nunes, tá bom? Eu lembro quais que eu tirei, sim, então fica sossegado. Gente, vou mostrar pra vocês, vamos ver se fica claro. Vamos ver do lado de cá, vocês veem a luz, né? Fazer o quê? Pra vocês verem, olha o sol. Vamos ver, né, se dá uma clareada lá, gente. Olha, meu Deus do céu, olha, tô até caindo aqui. Tô até tonta, gente. Meu Deus do céu. E fora que veio bastante barroco, e fora também que tem uma outra compra pra chegar dela, né? Aconteceu uma benção aí, né? A Lu investiu, e agora eu vou estar revendendo, pessoal. Vou ver o valor. O valor dos exclusivos, gente, vou mentir pra vocês, não. Vou vender mais caro. Vou, mais caro que os multicolos normal. E aí eu vou separar as cores que eu não tenho aqui pra mim. E eu quero, como eu paguei muito barato, eu quero ter cores diferentes. Porque, tipo, pessoal, se eu fosse comprar na minha cidade, não compensaria eu usar esses alguns barrocos aqui. Eu paguei absurdamente barato. Mas aqueles dali pequenininho, eu não vou ser hipócrita de dizer pra vocês que eu comprei aqui na minha cidade. Foi R$24,90. Só que... Ainda pra mim compensa, mesmo eu ganhando menos, devido que os tapetes meus com prêmio é mais jogos de passadeira, tá? Eu tô procurando fazer esse jogo de banheiro, que gasta bem pouco, tá? Flor, gente, catavento, eu não faço com prêmio. Porque gasta muito e o valor que eu peço não compensaria. Que nem os tapetes da Laura, eu fiz com a flor catavento, peludinho, né? E acaba que saiu por 70 cada, porque a flor que eu faço é bem gastona. E se fosse com o prêmio, teria que vender a 90, porque realmente é bastante, tá? Então, agora acabou, gente. Vê se não ficou nada. Nadinha de nada. Agora tô que tô. Agora eu quero separar tudo. Se tiver alguns barrocos, porque eu gosto de gravar videoaula. Ah, gente, vocês vão me perdoar, eu já ralei tanto na vida com os barbantes que vinha seco. Eu não sabia, eu usava muito fio 8, aí vinha uns fio 8 bem fino. Então, tudo na vida é assim. Deixa eu ver se é o dedo que chegou aí. Não, não é. Fez algum barulho, mas não é. Não, agora de eu pagar essa luz, gente, senão nós cozinha aqui dentro. Esse daqui vai ser bom pro dedo de pôr lixo. Vou até dar pra ele.
Então, gente, então tá aqui, ó, esse vermelho eu vou tirar daqui, senão os outros vão falar que eu tô mentindo. Mas eu não preciso mentir, pessoal, dessa compra aqui, tá bom? Eu não vou mentir pra vocês, eu vou escrever lá quase 2.000, porque é pra atiçar o povo, né, gente? A gente tem que fazer o que pode, né? Então, é curiar as pessoas, né, pra as pessoas curiar. E aqui, ó, como é que eu digo pra vocês? É um investimento, que às vezes a Lu pode parecer boba, coisa e tal, mas eu sou uma pessoa muito simples, mas só que eu não sou boba, não. As pessoas acham que eu sou boba, mas eu não sou. Muitas das vezes, eu não sou muito de ficar conversando com os outros, até porque eu não tenho muita gente aqui pra conversar. E aí acaba que eu converso com Deus, e Deus é meu melhor amigo, e tá dando muito certo pra mim. Eu movimento a minha empresa, pessoal. Aqui, ó, esse pedacinho de... Vou dar apoio pra vocês, rapaz. Por isso que eu digo pra vocês, vocês têm que se forçar também. Porque nós somos capazes. Por isso que eu tô aqui. Por mais que é difícil, vocês não sabem. Tanto que é difícil, tem vez que não dá nem vontade de gravar. Comentários ruins, aí acontece várias coisas. Mas eu não desanimo. Vocês acreditam que eu fico triste só na hora e passa? Glória a Deus, né? Ah, o dedo não deu. Então é isso, pessoal. Vou esperar agora. Ai, ai, vocês viram que eu bati? Não viu, né? Mas chacoalhou vocês aí. Bati no canto da mesa. Ah, deixa eu pôr as coisas no lugar que eu tirei. Vou guardar esses brindes que eu fiz. Esse tapete aqui. Vou pôr ele no lugar dele. Ó, eu embrulhei, né? Mas... Como é que eu digo pra vocês? Ainda não foi vendido. Mas eu tenho muita fé pela misericórdia de Deus. Tá chegando o final do mês. E sempre na produção do mês, Deus me abençoa muito. E eu faço bastante vendas. Tenho fé que vai sair bastante, né? Que agora esse mês, né? Finalzinho de novembro, dezembro. Aí eu vou falar, né, gente? Aproveitar. E tem bastante coisinha. Deixa eu guardar esse aqui. Esse chaveiro aqui também. Põe as coisas no lugar, né, gente? Essas flores aqui não tô gostando muito. Porque elas não param aqui, né? Elas ficam perdendo. Elas me ocupam bastante espaço aqui, que eu não gosto aqui na... Olha lá como é que fica organizadinho se tirar elas, ó. Tá vendo? Gente, vou lá buscar mais uma garrafinha de água. Deixa eu guardar esses brindes aqui. Gente, ela me deu uma tartaruga e eu vou usar na chave da minha casa. A chave da minha casa tem uma gatinha, que era belinha, eu tenho que comprar um machinho e uma cachorrinha. É aqui em cima na agropecuária Visconde que eu compro, tá? Deixa eu guardar meu brinde aqui, pessoal. Eu já tenho brinde formados aqui. Ó. Pra mim dá pras pessoas, eu já tenho de colar, eu não lembro se eu mostrei no YouTube. Tem muitos mais pra montar, mas tô sem tempo. Tô focada em ganhar dinheiro. Tem um negócio do meu sutiã que eu vou cortar, sabe, a etiqueta dentro dele aqui? Não gosto. Gente, então tá bom, não gravei vlog dos tapetes, então de tarde eu não posso falhar e gravar a minha maior compra de multicolor, tá bom? Um beijo pra vocês, deixa o joinha, vocês não esquecem, se inscreve e bora que bora. Viu, pessoal? Não tem jeito. Eu vou pagar a luz. Deixa eu ver se aqui vai ficar muito... Ah, é melhor que não fica tanto flash pra vocês. Deixa eu ver se vai cortar eu. Vai, né? Deixa eu erguer um pouquinho também. Então, já gravei o início pro crochê da Lu, mas eu decidi. Esse daqui é meu brinde, gente. Tô apaixonada, cara. Já vou usar. Eu tô doida mesmo pra fazer alguma coisa com o colo. Tenho trabalhado muito em tapetes. Gente, eu amei meu brinde. Agora eu posso abrir, né? Que eu mostrei no crochê da Lu. E ela vai ver, né? No dia a dia com o Lu, que eu vou usar no meu chaveiro. E vou me inspirar nela pra dar de brinde pra minhas clientes também, ó. Chaveiro de tartaruga, amei. Tá bom, pessoal? Deixa eu desligar a internet aqui. Ô, amigo, obrigado por compartilhar comigo, viu? É de jogo de cozinha por enquanto. Eu tenho alguns aqui que eu consegui adiantar, né? Com a graça de Deus. Mas o ano que vem, se você for fazer, você me manda. Gente, vai chegar outra novidade aí pra vocês, viu? Então bora ver, gente, que eu não me aguento não, entendeu? Não me aguento. Eu só tenho que colocar as cores uma perto da outra pra não me perder. Já vou, gente, olha que benção, só como é que é meu ateliê. Chega as coisas, mulher, aqui, ó. Entendeu? Tá aqui, entendeu? Olha a praticidade. Tô contente, vocês estão vendo? Então, aí eu olho aqui, minha filha, ó, vejo o que eu realmente preciso. Realmente eu tô precisando de várias cores e que eu já vou repor agora, tá bom? Sim, eu vou deixar do lado de cá os que eu vou pegar pra mim. Lógico, com brilho, não vou vender nenhum. Nenhum mesmo. Mas eu vou contar pra vocês. Eu vou dar pra Sidney, porque eu achei muito legal da parte dela. Desse daqui, gente, não fabrica mais, só se voltar, né? É mesclado da Barroco com brilho.
né? E o que acontece? Ela nem tinha muito lá e me deu um de presente, porque eu tinha comentado num vídeo que eu tinha usado o último com brilho que eu tinha achado. Então, gente, eu achei, me tocou ela fazer isso, então eu vou retribuir, que veio algumas cores que veio. Eu vou dar um pra ela também. Tá bom? Veio dois rosas, agora vou separar os rosas aqui. Gente, essa cor eu nunca usei, eu já vi a Lore usando. Ó, é essa aqui, ó, 9412. Ele é um rosa puxado meio laranjinha, bem clarinho. Um rosa bebê. Na verdade, é um melancia. Gostei, gente. Desse eu não tenho, eu acho que eu vou adquirir. Pelo valor que eu paguei, vai compensar muito por causa pra mim usar no meu tapete barato. Gente, veio dois sensação. Eu vou ver quanto que eu tenho ali, porque eu lembro que eu coloquei em rifa. Então, deixa eu conferir aqui o sensação, tá? Dois minutos. Aqui o sensação. É, realmente o sensação. Então, eu vou separar aqui um desses pra mim, tá? Eu vou vender o outro, que aí eu acho que tá ótimo. Porque já tá bem difícil achar, viu, pessoal? É, eu não vou pôr ali, não. Eu tinha que arrumar. Eu acho que eu vou pôr esses verdes, gente, que tá mais fácil. Já puxão, que é tudo verde, né? Os verdes eu acho que eu não vou vender, não. Não vou, porque eu tô sem. E a prateleira tá vazia ali. Então, de cara eu vou colocar os que é meu. Que aí eu deixo as coisas aqui, que aqui, ó, com brilho, vai ser meu. Ó, 9427, ó, é o flor. O flor, ó, aqui dentro, tá? Deixa eu ver se eu virar mais assim, fica mais claro, não, né? Acho que fica, né, pra não pegar o claridão de janela. Ó, é o flor, 9427. Ah, tô gostando. Espero em Deus que esteja bem aí. Então, aqui vai ser os meus. Aí um sensação vou ficar pra mim, o outro vou vender. Esses dois aqui, deixa eu ver quanto que veio. Veio três? Não, veio quatro. Vou ficar com dois pra mim? É, vou ficar com dois. Bailarina, deixa eu ver quanto que eu tenho de bailarina. Opa, bailarina, só tem isso? Bailarina, gente, só tenho dois de 400 gramas e eu sei que tem um aberto que vai acabar. Então, bailarina, veio dois pequenos. Bailarina não vou vender porque é uma cor que eu uso muito, tá? Eu uso de verdade mesmo, pessoal. Eu uso em bastante cores, tá bom? Sim, agora com preto tô pensando em usar. Ó, mas gente, o flor veio bastante, ó. Mas eu não tenho muito dele sem ser prêmio. Ó, veio com alguns danificados, gente, porque é do armarinho. Então, do armarinho pra casa da mulher, depois pros correios. Não é que, né, é tudo bem embaladinho. Mas só que de lá pra cá, pra aqui, pra lá, não adianta, gente. Essas embalagens rasgam porque eu sei... Porque quando eu guardava ali no meu quarto, dali aqui, rasgou. Então, não é culpa do vendedor, tá bom? Então, gente, o Rosa Flor, deixa eu ver aqui. Eu tenho um de 400 gramas, um prêmio. É, só tenho um. Vou ficar, dei bastante, eu vou ficar com um pra mim. Tá? Não é perdido, vou pôr um aqui também. E agora, esse daqui também eu vou vender. Então, ficou... Tá dando, por enquanto, assim, ó, de dois em dois, tudo 400 gramas. É, ó. 400 gramas. Então, uma sacola, esse com brilho aqui, eu vou tirar, que não vem não, né? É da Cis, da... Esqueci o nome dela, olha, tá, que é bom pra mim, duas coisas, tipo barbante, enfiando aqui. Pessoal, veio quatro sereias. Sereia não tô precisando, e veio um monte. Veio mesmo. Agora vamos ver esse outro saquinho aqui. Eu mostrei o flor pra vocês, né? O 9427, o sensação. O sensação, ó, é o 9461. Ele é tom de marrom, as pessoas pedem muito. Tons de camurça, rosa bebê e pink. Ó que lindo. Ó, agora é os com brilho que eu acho que eu não vou vender, não. É pouquinho, eu paguei bem baratinho. 7,727, tá? É o da Max Color da Barroco, por 6 eu mostro. E é com brilho ouro, maravilhoso. Comprei vários com brilho. Gente, ó o azul com brilho, veio bastante, ó. Ó que lindo. Nossa, ai, amo com brilho. Eu quero fazer um jeito aqui de separar os com brilho. Olha que coisa linda, porque veio bastante. Gente, olha o pink. Pink eu não tinha com brilho. Agora eu tenho. Da Max Cola também. Tá, ó, com brilho. E veio bastante desse daqui, ó. Eu queria, mas eu me confundi. Eu achei que era todos prêmios. Vou vender. Esse lilás aqui, vou ver também o tanto que veio. Ó, esse daqui não dá pra aproveitar. Aqui, ó, tem mais do lilás aqui. Já vou aproveitar esse saco aqui que tá no chão pra nós ver. Aqui, gente, ó, vem mais um, dois. Tem, nossa, então vem cinco do azul, pessoal. Deixa eu tirar aqui. É, ó,
5 do azul, gente. Ó. 5 do azul com brilho. Oi, deu certo? É. 15 cada um. É? No granulado não tem. Ele falou que sexta-feira foi do almoço. Mas ele falou que isso aqui resolve. Falou, né? É do bom, então chegou. Ele falou tanto pro. Ele falou lá dos caramujos, quanto pro outro, aí vai ser um coisinho assim. Então, vou. Dá uma olhada nas 11 horas pra você ver. Eu uso 1 litro, aí ele me ensinou que é 2 tampinhas. Não, mas ele falou assim, foi que tá vendo muita família pro lugar. Ele falou, ah, então você só pega 1,5 litro e põe tudo. Mas eu faço isso mesmo, porque eu sou mais vaga. Pra espantar, ela tá comendo tudo minhas roseiras, tá que nem falou, frango despenado. Ele falou a mesma coisa do mata-mata. Bom também? Ele falou, ah, você acha que pega uma de 2 litros? Põe tudo. Oh, lembra lá em São João da mulher, a mãe dela que faleceu? Ela vendeu pra mim? Você lembra, Vitor, dos barrocos com brilho? Que eu fiquei doida, veio muito. Ele mesmo falou que mata-mata. Falei pra você? Falei. Ô, Vitor, tudo na vida, lembra que eu estava conversando com meu pai, viu? É, a qualidade de antigamente não tem mais, não. Não tem. Nossa. O do velho Batista era bom, hein? Era bom mesmo, né? Quando o pai dava pra nós, né? Agora meu pai não é mais administrador, gente? Era um pouquinho só. Era só um pouquinho, precisava mais nada, não. Não era só isso, não. Era o terreno inteiro que eu jogava, lembra? Lembro. Era muito, gente, era muito mesmo. E outra, o pai punha só um pouquinho, igual ele ensinou nós, e matava tudo, não dava 2 dias. Já amarelava tudo os matos. Gente, tem 3 já desses lilás, ó. Esse lilás também é exclusivo. Oi? Acordou, sem vergonha? Gente, 93,53, ó. Rosa. Ah, gente, agora aqui, ó, tem uns mostardinhos. Os mostardinhos, exclusivamente, eu vou encontrar em contrato com a Eliana. A Eliana Brito, é uma querida dona, um beijo, Eliana. Deus te abençoe grandemente, tá sempre acompanhando nós. Eu gosto muito dela. Eu dividi o meu com ela e vou dividir de novo. Esse amarelo cevado aqui, vou dizer pra vocês quanto que eu tenho. Eu tenho um só de 400 gramas e um só de 200. E eu tenho aberto também. Não, é. Um só de 200? Mal tinha mais, viu, pessoal? Então eu vendi mesmo, hein? Nossa! Vou até ver na minha casa de multicola ali se o que eu tenho aberto é de 400 gramas, gente. Peraí, viu, gente? Tô cafifado agora. Ah, tem um fechado ali de 400 gramas. Então dá pra vender 2 pra ela. Com 2. Ficar com um só pra mim. Olha, já ia guardando, pessoal. Não, não, você tem que pôr pra cá, ué. Então, vou pôr aqui. Vou mostrar. Agora, a gente, veio 2 tifles. Ah, esse mostarda aqui é o 9621. Ele é um mostarda mesmo, viu? Na verdade, ele chama cevada. Cevada, tá? Sim, vou ficar com um pra mim. Então, esse tem que pôr aqui. Ó, esse tifle não vou ficar não, que eu tenho. Tenho um, nem usei ainda. Preciso usar. Não sou muito de usar o Tiffany, porque com tons de verde esmeralda, eu gosto de usar esse ou o barbante com brilho. Senão eu não uso barbante com brilho. Aí, ó. Gente, aí veio também aqui, ó. Amarelo barroco. Esse eu só tenho um. Prêmio e um sem ser prêmio. Vou ficar com um pra mim também. Devia até ficar com mais, né, gente? Acho que com 2, né? Amarelo usa bem, né? Ou os 3. Aô, glória. Olha aí, pessoal, eu tô hoje. Tava uma fobia que sem ninguém. O povo do Instagram deve estar curioso. Eu só mostrei o pacotão, esse saco preto. Que eu... Falar nisso, vou falar pro Deide do saco. Então, voltei de novo. E onde nós parou, gente? Nos amarelos, né? Eu acho que os amarelos, eu tenho pouquinho da diamante. E lá em São José, eu não sei se tá o mesmo valor. Então, eu acho que eu vou ficar com 2 pra mim. Porque realmente usa muito, tá, pessoal? Mas eu vou ver aqui se veio mais algum tom de amarelo. Então aqui tá tom de lilás, ó. Agora eu vou abrir com vocês. Esse daqui é o bailarina, né? Eu vou vender um só. E esse daqui também, ó. É um branco com R$99,99. O bailarina, gente, ó, é o R$92,84, ó. Agora eu vou abrir o laranja. Eu ia abrir os que tá o caravelo. O caravelo é R$96,87.
Gente, e esse daqui, não sei se eu falei, o Sereia 9184, ó, veio bastante ali que eu tô vendo. Mas agora, eu vou pôr a cola pra cá. Na verdade, eu teria que abrir esses, ó. Deixa eu colocar na cadeira, gente, aí eu vou abrir um por um. Vou deixar os peludinhos por hoje. Aliás, ó, já veio 3 sereias de 400 gramas. Eu vou dizer pra vocês quanto que eu tenho, fora que eu tenho um de 400 gramas que tá... Acho que tá na sala. Cadê? Não, tá aqui, ó. Eu abri esses dias pra fazer o modelo da Lore. Eu usei no bico, tá bom? Fechadinho, ó. Tá bom? Então eu vou dizer pra vocês quanto que eu tenho do sereia. Do sereia? Ah, cadê o sereia? Vai. Aqui. Sereia, gente, ó, tem dois fechados. Dois fechados. Dois fechados. E deixa eu ver aqui. É, o sereia tem dois fechados, pessoal. Eu tenho dois fechados de sereia. Então, quer dizer que eu vou ficar com mais um, né? Aí, só que eu vou vender esse de 200 gramas. Fica melhor pra mim, gente. Demora pra acabar. Tá bom? Aí depois eu tiro daqui. Se eu tenho dois, sei, eu acho que eu vou pegar mais dois. Agora esse aqui, gente, ó, eu tenho bem pouco, é do unicórnio. Eu gostei bastante. Unicórnio. Eu tenho só um dele, que eu acho que tá dentro da caixa organizadora, porque eu vou abrir ele, deixa eu ver. Tá, ó, tá mesmo. Unicórnio. Eu vou ficar com mais dois pra mim. Né, unicórnio não tem, eu quero ter um estoque também. Eu gosto de ter estoque, tá bom? Então, ó, sereia vai... É, vou tirar já aqui pra mim. Ou, gente, eu fico com esses três, tiro os... Ah, não, vai me atalhar ali. Ali só tá pronto pra mim acrescentar. Não vou aumentar serviço pra mim. Então, agora eu posso abrir, né, gente? Acabou o sol, ué? Graças a Deus. Então, é, eu acho que eu vou... Eu acho que eu vou abrir aqui mesmo. Vou pegar mais dois pra mim, que esse eu uso com várias cores, tá? Se eu tenho dois, abri um, então... É, vou ficar com dois também. Não, gente, mas era pra me separar quanto que tinha, mas depois eu separo, né? Esse cevado aqui eu vou vender pra cores. Esses areia, sereia também vou vender. Aqui. Esse daqui é o flor. Vou colocar um do lado do outro, pra assim, fica tudo aqui, pra me mostrar a cor. Gente, esse veio sem cor, mas é o sensação, meu Deus do céu. Eu tô ajeitando meio aqui, pessoal, vocês não estão vendo, né? Deixa eu virar um pouquinho. Eu tô fazendo, agora não tem mais sol, né? Então, aí eu tô colocando assim, ó. Pra mostrar bem, e os que eu já vou ficar pra mim, e os que eu não vou ficar. Ah, já vou abrir esse último aqui. Esse daqui é o sereia. Sereia, vou colocar aqui. Aí já fica tudo certinho. Aqui, esse tem mais, caravela também. Mas agora eu vou abrir com vocês, ó. Esse daqui que são com brilho, é igual dos panos de prato que eu tenho. Vermelho com brilho ouro, só que eu tenho da linha Anne. Verde com brilho verde. E marrom com brilho dourado, na verdade. Ó, é o vermelho silco, pessoal. Olha que maravilhoso pra mim fazer flor. Olha, é o 3402. Então tem três, esse é meu também. Tá? Eu lembro que eu peguei um pacotinho fechado, mas eu pedi... Ó, calenda, pessoal. Eu só tenho prêmio. Eu acabei vendendo, depois eu arrependi. Tá bom? Aí eu vou ficar com esse pra mim. Agora geleia eu peguei mais pra vender, que as pessoas gostam mesmo. Geleia eu não vou ficar com nenhum. Mas apesar, pessoal... Olha, se for um geleia que eu tenho ali, eu vou comprovar pra vocês. Olha aqui pra vocês verem. O gelé que eu tenho aqui não tá tão vivo igual esse, não. Ah, tá igual. Na hora que vai fazer, eu não gostei da cor. Esse gelé eu vou vender mesmo. Já tem quatro.
4 geleias pra vender, ó. O geleia é a cor 9245, é tom de bordeaux, né, é, vinho, vermelho, né, é. Aí tem a cor, acho que goiaba ou melancia. Gente, agora do barroco desse daqui, ó, eu peguei porque valeu super a pena, que como eu falei pra vocês, eu faço base. É o pesco, 4514. É meu também. E esse vermelho é meu também. Tudo meu. Tô pior criança, né? Tô colocando saca aiada aqui. Ai, agora sim, hein, pessoal. Esses laranjas, eu tava muito ansiosa. Olha que tanto de laranja. Laranja, eu vou contar uma coisa pra vocês. Eu só tenho um de 400 gramas sem ser prego. Vou até confirmar. O resto eu tenho 3 de 200 gramas prêmio e um de 400 gramas. Eu tenho um de 400 gramas prêmio do laranja ou é abóbora que fala? É abóbora, pessoal. Essa é abóbora que eu já vou mostrar. É, eu tenho 3 de 200 gramas e um de 400 prêmio. Eu não, e um aberto desse daqui. Então, por isso que eu comprei. Tá? Ó. Vem também cor que eu não tenho e que eu quero ter. É principalmente esse daqui. Eu vejo a Lore usar. Eu vou compartilhar com vocês. Espero que tenha vindo mais. Porque eu já amei. É o pitanga. Vou falar pro meu esposo. Pitanga. Ô, Vivi. Olha, não. Não é aquele que você falou, não. Esse daqui, olha o novo. Nunca tive. Esse é uma pitanga. Você já viu pitanga, é verdade mesmo? Esse é um laranja bonito, hein? Gente, eu não tenho muita opção de laranja, então eu amei esse pitanga. Ó, tem um aqui que eu, desde nós estávamos conversando, eu acho que a Lore... Eu acho que é primavera, vida, esse daqui. É, eu acho que esse daqui é primavera que a Lore falou. Ou é o pitaia, não sei. Ai, gente, amei esse daqui. É o pitanga. Gente, vem mais do verão. O verão é o 94,34. Gente, vou pegar uma garrafinha de água. E aí, pessoal, ó. Deixa eu pôr uma pausa aqui. A vida do empreendedor é isso, ó. Trabalha comendo, tem que beber água. Tem vlog pra gravar de crochê. Mas se Deus quiser, agora à noitinha eu consigo acabar. Deu uma enrolada porque eu fiz bastante coisa, né, gente? Não rendeu tanto no crochê, mas o ateliê só precisa organizar mesmo. Terminar de pôr as coisas no lugar. E outra, é... Como é que eu digo pra vocês? Tá tudo limpinho. Eu adoro uva. Então vamos continuar. Agora é abóbora com brilho. Ai, deixa eu ver, 95,9, é. 95,9, gente, olha que coisa mais linda. Olha esse, mas nem pagando que eu vendo. Eu vou fazer a coisa pra minha casa, porque eu vi que o meu piso combina super laranja. Olha os com brilho aí, gente, tem muitos com brilho laranja. Gostei muito. Muito mesmo. Esse daqui eu vou pra cá. Gente... Deixa eu ver aqui, vem mais um bonitão que eu falei pra vocês que eu gostei, ó. Mais um verão, tá? Vai vender também, igual vai ser os tons de laranja aqui. E esse aqui eu não vou vender porque, ó, 4, vai dar 2 de 400 gramas e eu gostei muito. É um tom maravilhoso, ó, que dá pra mim fazer várias combinações de cores. E detalhe, eu acho que eu vi a Lore fazendo essa cor aqui, ó, pitanga. Ô, Lore, se você estiver aí, deixa o que você já fez. Eu acho que ela já fez com esse pitanga em tons de preto. Se eu não tiver enganado, vem na minha cabeça. Deixa eu pôr esse marrom pra lá. Aliás, deixa eu pôr esse marrom aqui, gente. Esse, opa, caiu um caravelo. Já vou mostrar pra vocês mais um caravelo, que o caravelo tá ganhando em disparada ali. Nossa, tem bastante, hein? Vamos terminar de ver o laranja, pessoal? Aí tem essa cor exclusiva aqui, que eu tenho... Deixa eu ver quanto que eu tenho. Eu tenho 3 de 400 gramas e 4 com um aberto. Esse daqui eu não vou vender, não. Porque eu gostei muito, esse cliente gostou, e até eu consegui... Aí quando eu consigo comprar mais... Esses que são cor exclusiva, eu gosto de ter a mais, tá, pessoal? Então, é meu também. Agora, ó, mais dois com brilho laranja. Que esse não vai ser vendido, tá aqui no canto, ó. Deixa eu dar uma mostradinha pra vocês como que tá ficando aqui. Pra vocês verem. Aqui tá ficando os meus, ó, tá? E ali, os que eu vou vender. Ainda tem bastante coisa ainda, pessoal. Aí eu vou dar uma olhada nos meus também, o que tiver de exagerado ali, né? Deixa eu ver. Não, eu tô no ponto. É. Uhum.
realmente acho que eu tô bom. Gente, e agora? Veio 4 desse abóbora também, né? Que é igual aquele com brilho. De 400 gramas. Aí o que você vai fazer, Lu? Vou ficar com 2 pra mim. Devido que eu só tenho, como eu falei pra vocês, 3 de 200 gramas e 1 de 400. Vou colocar aqui. 2 pra mim. Deixa eu colocar esses vermelhos com brilho aqui. Devido... pra ficar brilho com brilho. A verão também vou ficar pra mim. Agora vou colocar esses aqui, ó. Ah, os com brilho tava aqui, ó. Aí eu ponho um aqui. Aí eu vou pôr esses daqui pequenos lá pra trás e os menor pra frente. É, os maior pra frente, né? Aí vai ficar bem arrumadinho aqui. Pra mostrar bem pro pessoal. Ó, eu vou pôr uns de 400 gramas aqui. Tirar essa cola aqui. Então, o barroco normal, sim, tem mais. Aqui, tá aqui. Tem o amarelo também. Aqui, então, do abóbora, tem 2, né? Esse pitanha aqui tem muito. É, pitaia, né, gente? Pitanha. Cevada. Peguei só um. Mas bem que eu queria ficar com tudo, né? Mas vou ver com a amiga lá, se ela vai querer mesmo. Ó. É o duro que tem um monte de gente que pediu quando chegasse, era pra mim avisar, demorou bastante, né? Porque final de ano, vocês sabem, né, gente? Vocês viram o tamanho do caminhão que parou aqui? Eu nunca vi um caminhão tão grande. Aí era um senhorzinho com cabelo branco de ocre. É, Lúcia Godoy, começou a gaguejar, eu falei, Merch? é o sobrenome do meu esposo. Bonito, né? Falei, alemão. Eu adoro exibir que é alemão. Eu sou terrível. Gente, acabou? Acabou não. Esse vídeo merece vocês deixarem like pra Lu. Assistir anúncio, porque olha. Vocês não imaginam, ainda vou gravar pro crochê da Lu. Então tem que beber bastante água. Tá seco hoje, né, pessoal? Então vamos para o último aqui. Não menos importante, a minha agenda. Onde estava anotado tudo. Ela me mandou a foto. E eu tinha anotado tudo, tá? Sim. E aí, pessoal, esse daqui, ó. Era esse que eu gostei, ó. Que é prêmio. Mas eu vi algumas combinações no canal da Letícia. E eu gostei. Agora, gente, ó. Veio 4 caravelas de 200 gramas. Quer dizer que vai dar... 5 caravelas de 200 gramas, que é a cor 9687. Mescla de marrom. Esse eu não tenho sem ser prêmio. Então eu tenho que ter, né? Tem jogos de banheiro que não compensa colocar prêmio. Mas, pessoal, esses daí, a Lore vai lembrar. 2 Pacífico, esse casco... Gente, foi uma época, gente, tava, o prêmio era um absurdo. Se eu não me engano, tava 28. Era uma loja que, né, tinha arrumado, gente. E só tinha poucas cores. Aí eu lembro certinho, pessoal. Tinha o caravelo, o café que eu tenho ali, que eu lembro. Tem vídeo no meu canal. Tem. Que eu comprei no Shopee. Nós pagamos muito barato. Né? E o café, ó. O café veio R$93,60. Veio 2 cafés de 400 gramas e 1 de 200, tá? Então, ó. 2 cafés. Os café e os... Então, eu acho que eu vou ficar com um de cada. Porque vai... É. Ah, gente, eu acho que o café eu devia ficar com o de 400 gramas, tá? Pra mim, eu tô preferindo de 400, que é muito melhor pra me guardar. Quando eu abro, eu não me preocupo que vai acabar. E já o caravela, gente, eu faço bastante, tá? Eu acho que eu vou ficar com 2... Por quê, Lu? Porque eu gosto de usar ele como verde, que o ano que vem eu quero trazer bastante inspirações. Ah, e veio esse daqui, ó, que é o Rapadura, R$73,89, é o Max Color, tá? Sim, veio um salmão e um laranja. E agora esses 2 aqui, caravela aí. Gente, agora só vai ficar aqui
Deixa eu ver se eu ajeitei certinho, ajeitei. Pra caber todos aqui, gente, ó. Nossa, laranja eu pus tudo pra mim, mas eu vou vender também. 400 gramas. Só não vou vender esse pitanga que eu amei. Vai dar 2.400 gramas, né? Então tá. Deixa eu ver. O café eu peguei? Peguei o café. Os dois caravelos tá aqui. Aí esses laranjas tá aqui também. Esse daqui, esse aqui. Ó, tudo certinho, gente. Esse daqui aqui. E as colas, agora já separei, ó. E as cores aqui pra vender, ó. Tá vendo? Tá tudo bonitinho, um perto do outro. E agora, meu? Gente, faltam os verdes e os peludinhos. O verde, já vou mostrar no pacote que eu não vou vender nenhum. Por quê? Porque, gente, eu tô precisando. Verde é uma coisa que eu uso muito, tá? Sim. Então, verde eu não vou tá vendendo, tá bom? Então, eu vou dizer pra vocês um verde. O verde veio 1, 2, 3, 4, que é o alcaparra, né? Que é a cor 9385, é esse verde aqui. Eu tenho dele ali. Tenho um. E um aberto. Tenho aqui também o Babosa, tenho um de 400 gramas. O Guernsey, é o Babosa, é esse daqui. Tá vendo? E o Guernsey, que é esse daqui, ó. Veio dois, ó. Um de cá, um de lá. Veio dois. E o verde folha, 1, 2, 3, 4. De 200 gramas, tá? Ai, Lu, a numeração. Esse é o caparro, já falei. 93,85. Babosa, 93,91. O Werner, 93,84. E o folha, 93,92. Tá bom, pessoal? Sim, a Lu grava bastante coisa. Então, agora, não menos importante, os verdes já tá aí em cima. É os nossos peludinhos. Que vem muita cor linda, que eu já tenho lá, ó. Mostrar pra vocês lá em cima, lá. Ó, tá vendo o peludinho verde água? Só tinha um, então eu queria mais um pra não perder a oportunidade de fazer um jogo de passadeiro. E detalhe, tá, pessoal? Agora vamos ver essas cores aqui. Preciso de uma tesoura pra me auxiliar. Levo uma garrafa. Aqui, achei o durex. Ah, odeio ficar esperando. Gente, então parece aqui que tem dois do rosa, tá? Dois do rosa, é a cor 616, tá? É balé, gente, tá escrito aqui, ó, balé. Deixa eu ver se eu tenho do balé. Eu acho que tem, mas eu acho que é lote bem diferente, viu? Balé. Gente, tem lotes aqui, ó, bem antigo. Esse daqui é um preto com... Gente, vou dizer a verdade pra vocês, não é? É um pedaço branco e um pedaço verde chá. O verde chá dos barbantes predileto, aqui, ó, tá bem pertinho. Eu vou chegar perto pra vocês verem, ó, verde chá. E, ó, bem perto pra vocês, ó, tem uma mescla de branco, preto e esse verde chá. Eu não gostei, não, vou vender. Ah, veio esse aqui, gente, ai, que coisa mais linda. É o 914, tem lilás com rosa bebê, olha que maravilhoso. Deixa eu ver quantos metros. 180 metros. Deixa eu tirar o barbão da presleta daqui. Ah, pessoal, ó. Veio dois azul oceano. Olha lá, 613. Eu usei ele. Vou fazer jogo de passadeira. Esse também. Peludinho, gente, também paguei muito barato. E é uma coisa que os tapetes saem bem caro pra mim. Então, todos esses daqui e aqueles que estão lá, a Lu comprou, assim, por preço maravilhoso. E a maioria que tá lá, tá, gente? O meu patrocínio que eu ganhei da Ana foi tudo de mais peludinho, tá? Eu comprei bastante cor, tá bom? Comprei bastante cor. E esse daqui, gente, já é o rosa candy e o branco sempre, tá? O rosa candy veio só um. Ai, desse daqui esquisito veio dois, olha. Ó, dois. Né? Veio dois. Do branco também veio dois, tá? Deixa eu ver se veio o mesmo lote. Mesmo lote, ó que benção. Dois brancos, peludinho. Esse rosinho. Ah, gente, veio mais três, dois do lilás. Olha que lindo, esse tá até meio aberto. É o próximo que eu vou usar. Olha que
que maravilhoso, gente. É o 914. Acho que nem existe mais. E por último, não menos importante, estamos chegando ao fim. É o nosso Verde Cândido 2204. Gente, eu acho que tá o lote igualzinho, pessoal. Que perfeito. Eu amei essa cor. Tô querendo fazer uma passadeira pro meu quarto. Sabe, tô numa vontade. Deixa eu arrumar aqui, gente, que eu não gosto de ver jogado. Senão depois eu não coloco no lugar. E eu vou colocar no lugar... Tá vendo? Então, ó. Então, gente, aqui tá a minha organização. Que agora eu vou... deixar organizado aqui. Os peludinhos. Pra... aqui, ó. Separei de dois em dois e os últimos anúncios. Olha, pessoal. Então, né? Nem sei o que dizer pra vocês. Faltou só os verdes pra caber aqui. Isso aqui tá rasgado. Então, como é que eu faço pra caber os verdes? Ah, esqueci de tirar do saco esse. Já pegou os brinquedinhos? E a petoca tá terrível, gente. Aí, acho que deu uma boa organizada. Só caber os verdes, gente. Eu queria que cabesse os verdes. Então tô dando uma apertadinha básica aqui. Acho que vai ficar mais bonito se eu abrir esse e outro. Eu vou ter que guardar mesmo. Eu vou tirar também esse vasinho daqui. Só pra caber mais multicolo aqui, ó. E assim eu não preciso... olha lá o dedo brincando com ela. Gente, com os brinquedinhos que eu comprei. Olha lá. Olha lá. Olha lá fora. Tá vendo? E vocês veem, gente, a minha felicidade de ver com o animal, o tanto que eles é agradecido. E tanto que ela é cuidadosa. Deide, fala o que ela faz quando vai chover, Deide. Ela guarda, pessoal, tudo aqui dentro, viu? Quando o tempo vem e começa a chuviscar, você bobeia, vai ver, ela tá, jogou todos os brinquedinhos dela aqui. Eu fico tão contente, gente, porque você vê a gratidão do animal. Já tem aqui, ó. Tem alguns aqui dentro ainda, porque o tempo anda meio esquisito. O tempo de chuva escura, traz um por um. Traz um por um, pessoal, você vê? E o Mini, gente, quando dá as coisas pra ele, mais esfrega na gente. É, quer dizer, né? Tá agradecendo. Ah, eu acho tão bonitinho, sabe? Ó, a gratidão que o animal tem, né? E o Mini, pessoal, ele dorme na minha cama esticada. Eu já filmei pra vocês, mas vou filmar agora ele grande. Gente, ó, eu chacoalhei ele, até comecei a chorar, achei que ele tinha morrido. Desmaiado dormindo. O dedo era a mão de ser bobo. Ele tá dormindo. Falei, que bobo, eu chacoalhei ele bastante, gente. Acordou. Tava num sono profundo, coitado. Ah, bom, né? Pretinho, você não viu que ela acabou com a boca aberta? Mexe no dente dela, não percebe. Nossa, a pretinha dormindo, desde lá afiando, mexendo no dente da coitada. E a nem tchum. Pra ela tava tudo bem, obrigado. Dormindo profundamente. Obrigada, fala, né? Deixa eu em paz aqui, eu com o meu. Agora, gente, só falta o verde, ó. Vamos ver então. Porque às vezes não deu pra ver dentro do saco, né? Vamos abrir aqui, já tá até aberto, meio que aberto. Então é 4 folhas. Ó, pra vocês verem que eu falei que 6 é o 93. 92 o folha. Não, tem mais uma dentro. Ó, pessoal, 93, 92 é o verde folha. Aí veio 4. Nossa, tá um lote lindo esse daqui. É algum que eu vou dizer uma coisa pra vocês. Tá de mal da gente. Aí, ó, então veio 2 Granary, ó. 1, 2. Eu adoro esse Granary. Não, gente. Ah, deixa sim, tá aqui em cima. Aqui, ó. A Lu ficando doidona. Então veio 2 Granary grandão, de 400 gramas pro Granary, ó. Eu falei pra vocês, 93, 84. Eu falo Granny. Não sei se pronuncia assim mesmo.
E agora é o Zalcaparra. Ele não costuma ter nome, mas é o 9385. Esse veio 4. E o Babosa, 93,91. Tá vendo? 400 gramas também. E é isso, gente, ó. Agora já tá tudo ajeitado. Só tirar uma mega foto, que agora o horário tá propício, né? E... é isso, pessoal. Olha pra vocês verem, né? Então aqui, ó, daqui pra cá é tudo meu. Menos alguns peludinhos que eu só pus aqui pra tirar foto e também pra mostrar. Mas é, esse daqui eu vou vender. É, os outros aqui não. Só o rosa que eu vou vender e tem... é, o rosa eu vou vender porque é uma cor escura, eu não sou muito de combinar. Mas eu já pensei em colocar flor margarida, bem. Flor margarida combina com tudo. Então aqui, gente, ó, vai ser tudo que eu vou vender. E o resto é o que eu comprei mais pra mim mesmo. Tá vendo? Que eu investi um bom investimento. Mas creio eu que o valor desses daqui vai me dar um bom retorno. Tá bom? É. Eu vou ver ali também se não tem... opa, desculpa. Eu vou ver ali também se não tem nenhum que eu não vou... que eu não vá pegar. Tá bom? É, que eu não vou... que das vezes eu dou uma boiada, sabe? Por quê? Porque é bom, né, pessoal? Então, deixa o joinha, vocês não se inscrevem. Agora eu vou finalizar com vocês. Porque eu tenho que gravar agora pro crochê da Lu. Mostrando as cores. E... como é que eu digo pra vocês? E aí eu vou deixar vocês carregando e vou editar. Amanhã eu venho com vocês. Mostrando aqui como ficou o ateliê. Porque vocês vão ver ali, ó. Que ali vai ficar bem mais apertadinho. E os verdes também. E falando nisso, pessoal, eu tenho que mandar mensagem pra... mandar mensagem não, eu vou ligar pra Cida. A mulher do coisa lá, que ela quer os produtos. Aí eu falei pra ela esperar que ia chegar bastante cor. Pra ela escolher junto comigo, tá bom? Deixa o joinha, se vocês não é inscrito. Muito obrigado a vocês que me acompanham até aqui. E olha, pessoal, minha maior compra de barroco. Eu nunca comprei assim nesse tanto de quantidade, não. A minha segunda foi lá de São João. Que aí eu comprei da mulher que tinha. Mas dessa dá assim. Porque na Shopee eu sempre pegava uma promoção aqui, outra ali. Tá bom? Beijão pra vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Até amanhã, gente.